E aí, família, beleza? Aí onde eu moro, altura da poxa. Os caras ficam jogando bola ali. Não para não, pô, todo dia, mano. Ali tem um condomínio de luxo. Aqui tem outro condomínio aqui também. Um de apartamento, torre pra caramba ali, né? E é alto aqui, eu tô no 15º andar, pô. Tô até com medo de cair no meu celular aqui. Mas é isso. Olha a casa do cara também ali, ó. Aqui é. Olha lá. E é isso. Tem essa roupa aqui também, ó. O que não falta é roupa com a minha logo. Ó. Que eu vesti a camisa mesmo. Tem que vestir a camisa da empresa. Isso. Ó. Tô até me mudando, né? Tem umas caixas aqui, tô me mudando. Vou morar em outro lugar. E aqui, ó. Essa é bonita pra caramba. Eu acho ela foda. Eu acho ela top. Ó. Tá pretinha. Tem também uma cabide aqui também, ó. E o Miller. Isso aqui tá com a minha luva. Ó, coisa linda, velho. Muita camisa, muita roupa de farda. Essa daqui também, eu tirei uma onda. Eu fiz a social, ó. Aqui tá um pouco do que eu faço, né, no Instagram. Então, em abril, que é o mês que estamos, né, tá no ar essa meta aqui de 8 mil seguidores no Instagram, né, fazendo um post por dia com stories aí, no mínimo 20 unidades aí de stories por dia, um Reels por dia, pra gente chegar nessa meta aqui de 8K. Certo? E ter aí oito digitais influencers, ou seja, ter oito pessoas relevantes falando do seu nome para tudo isso aqui acontecer. Isso aqui precisa estar bem alinhado um com o outro, né? Principalmente aqui, ó, YouTube, um vídeo por dia. Tá gerando tráfego lá. Para quem não acompanha, segue lá nosso canal do YouTube, né? Muita coisa boa acontecendo. E é isso. Fortalece, deixa seu like. Tamo junto.